Gente, quem aí já jogou esse card crawl? Pensa num jogo bacana, gostoso de jogar. O som é uma delícia. E ele é bom pra memória, super interessante. Nesse jogo aqui você tem os números que são a sua, o número de vidas que você tem, por exemplo, né? O seu HP. E aqui é o escudo, o inimigo, são os desenhos, a espada é sua, o escudo é seu e esses são os inimigos. Então, bora lá. Pode deixar o número da sua rainha zerar. Trinta e duas cartas. Deu errado, hein? Baixo número 15 é número de moedas na rainha. Eu acho esse jogo delicioso. Thank you.
Yes! Muito bom, muito bom. Ah, perdeu, perdeu. Ah, sim, gente.